Boa noite. Alô? Tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui, investigando. Vim trocar uma ideia. À vontade, com a minha presença aqui. Estou em Ponce aqui hoje. Desejo falar alguma mensagem. Desejo entregar alguma mensagem. A sua família ou amigos. Sinto muito por vocês. Desculpa. Sinto muito por vocês estarem mortos. Depois eu vou analisar e documentar e investigar. Vou colocar no vídeo o áudio. No meu canal, youtuber, sou Rafael Crispim Belé. Tento investigar vocês aí, tentar fazer um. Tem muitos fazendo isso, né? Aqui para trazer a verdade, mostrar ao público que vocês são e que a vida após a morte. Agora que tem o céu, né? Como também a escravidão para tudo sempre e também o esquecimento, né? Vocês aqui estão no esquecimento, estão de passagem. É isso, né? Preso com uma oração. Uma vez eu vi uma mulher voando aqui. Ela tinha um vestido branco. Ela está morta. Ela estava de passagem? Ou está aqui presente? Desculpe a luz. Se a luz atrapalha vocês, vou mirar pro chão. Estou ouvindo, tá? Vi alguma mensagem? Vou analisar, tá? Obrigado por sua atenção. Suas atenções.
E até o próximo podcast. Tchau, tchau.